misturar essas coisas. Mas você não estava entediada? Eu? Isso, virou um jacaré. Parabéns. Eu não estou passando bem, ouvi me dizer. Eu não estou bem. Qual a história que você conhece que tem uma vaca? Alguém sabe me dizer o que é balão de sabão? Eu sei. Ai, ai, não. Sabia.